Vamos guardar o nosso nicho. Respondendo a essa pergunta que se faz o bem. O largo tudo o princípio da mão e hoje visto pegou na mão. Porque se o mundo na hoje e o mundo tem hoje na boa. Acredita, mas Deus Pai está de braço aberto para boa. Que o último grito, a vitória pode ser no último pito. Porque que primeiro entra em colapso, nem o último comete lapso. Então, bem, não põe tudo coisas na prato limpo, o lava rosto, o livro vai fatar em nove ilhas que se pode fica de mão vazia. Rosso na chão, bolso Santa Luzia. Bucorda na hora de dormir, mas ainda bu pode relaxa com um café e vira jogo ser um grande cabo verdiano. Bu recebe pouco perdão para que lhe saiu gratidão, mas julgou que tinha intenção para manter uma história clara e fariseu por republicano. Ainda bu pode ser mais forte, cria ser mais forte, ser mais grande. Ok, o assunto representa, amor. Amor, aproxima para mim, aproxima para amor, xinte logo uma minha flor. Acredita na minta, confia na boa, no trabalho tudo dor. Amor, maior valor que bem de amor, que recebe de amor. Dura com o preceito, mas agora se sente benção de amor. Não tem medo, treina valores. Um que fica sequer, um que crê que crê transforma espinho em flores. Então representa amor. Ok? Aquele é carta para convite para o álbum. Já teve um segundo single, bufio mestre. Então espero que vocês tenham gosto. Ok?